Saudações, galera, bom dia. Galera, eu estou aqui no Morro dos Ventos, na Chapada dos Guimarães. O lugar aqui é lindíssimo. E ali tem um mirante ali, dois mirantes. E tem uma cachoeira, que é a Cachoeira dos Namorados. Eu vou fazer imagens ali por cima dela, né? Vou ali por cima para mostrar para você essa cachoeira. O lugar aqui não tem o que falar, cara. Lindíssimo, lindíssimo, lindíssimo. Vou mostrar para vocês ali, ó. Um pouco do visual. Daqui dá para ver. Aqui desse modo dá para ver Cuiabá. Quando não tem nuvem, que tá bonitinho, o tempo tá limpinho, dá para ver Cuiabá. Tô um pouco ofegante porque aqui só sobe e desce. Ali, ó. Ali atrás, ó. Cuiabá tá ali, ó. Não sei se vai dar pra ver, mas o lugar aqui é lindo, lindo, lindo. Aqui é uma, não é privado isso aqui, não é público, é privado, é uma propriedade particular aqui, então tem que pagar para entrar, tá? O carro paga R$20 para entrar, moto, se eu não me engano, 10, e pessoa, se a pessoa vir de a pé, R$5 para entrar. Então eles cobram a entrada aqui no Morro dos Ventos. Mas vale a pena conhecer aqui o Morro dos Ventos, Cachoeira dos Namorados. Tem dois mirantes ali bem bonito, que dá pra ver Cuiabá. É show de bola o lugar aqui, beleza? Vou mostrar pra vocês um pouquinho só, porque eu só tô de passagem aqui. Tem um restaurante aqui também. Mas confira aí as imagens do Morro dos Ventos e a Cachoeira dos Namorados, Chapada dos Guimarães.